Aí galera, mais uma caçadinha de rolinha aqui, mais o parceiro, o Snipe Man. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. Hoje matamos 18, que nós matamos pouquinho, que tem que matar a consciência. Uma vez nós matamos 60, deu muito trabalho pra ajeitar, pelar e tudo, tem que matar mais pouco, né? Pra não dar trabalho pra ajeitar. E nós matamos só isso aqui e resolvemos vir embora. Eu, meu parceiro, o Snipe Man. E um salve pro caçador do Cariri, meu parceiro forte.